A minha vida é uma verdadeira maravilha. Olha só a minha fodenda casa. Tenho dois sofás e vocês não, rarararar. E sem algum motivo aparente, estarei dando uma de autista para esnobar das minhas coisas, para vocês não terem ideia alguma do quão ridículo e deprimente é minha vida. A minha vida é uma verdadeira maravilha. A minha vida é uma verdadeira merda. Parece que por alguma razão mágica, fui teleportado para uma floresta apenas de tanguinha. Bastante suspeito. Parece que minha única chance é tentar sobreviver. Hoje, vocês aprenderão como sobreviver em uma floresta estando apenas de tanguinha e tendo que comer viados. E matando gente que usa drogas. Merda. Acho que esse cara não tá muito bem. Pois ele está cuspindo babalu em mim. Morre, morre, morre. Tenho que sobreviver para fazer o tutorial que me dará fama no YouTube. Ha, ha, ha. Mexeu comigo e agora caiu. Enquanto você não vigiava, meu malaquia subiu. Merda. Sinto muito, mas sou chinês. E de onde venho você é tratado como comida. Mas o quê? Oxi. Olha esse reflexo na água, é tão profundo. Que se estivesse refletindo o Planalto Central, você veria a corrupção materializada em políticos. Maravilha. Temos uma arma. Agora nada pode nos deter. Não, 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 não. E morreu. Olha, eu aqui de novo, gente. Ensinando a como matar os bichão. Da maneira mais maciota possível. Fabuloso. Este senhor está me assustando. Pare de me seguir, senhor. Você está me assustando. Senhor. Senhor. Eu não tenho outra escolha, vou lhe descer o cacete. Meu Deus. Gente. Encontrei esse viadinho, acho que ele é especial porque ele não foge de mim. Deve ter gostado de mim, e eu também gostei dele. Podemos fazer coisas de gente que se gostam. Beijando. Beijando. Tirem as crianças da sala, porque isso vai ser uma delícia. A few moments later. Agora tô indo embora. Não, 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 não. Meu Deus. Socorro. Meu Deus. O vídeo fica por aqui e já vou me despedindo. Se você ouviu isso, é melhor que esteja sorrindo.